pensamento podemos ouvir a Deus. Ele fala bem baixinho dentro de cada filho seu. Ele fala bem baixinho dentro de cada filho seu. A voz de Deus está presente agora mesmo em seu coração. A voz de Deus está presente agora mesmo em seu coração. Ele guia todos os seres por meio da intuição. Ele guia todos os seres por meio da intuição. Mas é preciso dar valor para esta guiança poder escutar. Mas é preciso dar valor para esta guiança poder escutar. Pois a rebeldia da mente fala bem alto e se faz notar. Pois a rebeldia da mente fala bem alto e se faz notar. Em sua astúcia assume disfarces para a verdade ocultar. Em sua astúcia assume disfarces para a verdade ocultar. Sem prestar muita atenção, refém da mente você vai ficar. Sem prestar muita atenção, refém da mente você vai ficar. Se faz de melhor amiga e promete lhe confortar. Se faz de melhor amiga e promete lhe confortar. Oferece soluções aos problemas que ela faz criar. Oferece soluções aos problemas que ela faz criar. A verdade vou dizer, a mente quer é dominar. A verdade vou dizer, a mente quer é dominar. Como domina cada um que não sabe silenciar. Como domina cada um que não sabe silenciar. Esta chave da libertação o Oriente tem para ensinar. Esta chave da libertação o Oriente tem para ensinar. É observar a mente sem com ela se identificar. É observar a mente sem com ela se identificar. Invoco o arcanjo celeste para vir nos ajudar. Invoco o arcanjo celeste para vir nos ajudar. Ordenar toda bagunça e ao demônio subjugar. Ordenar toda bagunça e ao demônio subjugar. Faça este caos de pensamentos que é o próprio Satanás. Faça este caos de pensamentos que é o próprio Satanás. Servo do Cristo interior e do amor, da paz e bem-estar. Servo do Cristo interior e do amor, da paz e bem-estar.